Ai, como é bom viver em paz. Olha só, tudo dominado. E beleza. Sem problema de guerra. Sem se preocupar com nações inimigas. Todo mundo em paz. Que coisa, não? Assim que é bom. Todo mundo bem. Enfim. E aí, pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês, mais um episódio aqui da nossa série de esporte. E estamos aqui dando uma geral aqui, dando uma rolê aqui pelo mundo, nosso mundo luxus. E tá tudo dominado, galera. Olha, tudo rosa, tudo bem, tudo tranquilo. Vamos finalmente passar para o próximo estágio. Eu deixei aqui o jogo rodando um pouco. Enquanto isso, olha só. Dinheirinho vai entrando, os cofres vão ficando cheios. Assim a gente pode ir pro próximo estágio com bastante dinheiro. Tô querendo que fique com 200 mil. Ainda falta um pouco aqui ainda. Mas assim que tiver 200 mil. Como é que é o nome? Spore Grana, né? O nome. Spore Grana. Assim que tiver 200 Spore Grana, aí a gente vai finalmente passar para o outro estágio, ok? Então, vamos aguardar, galera. Faltam só 2 mil, menos de 2 mil e tá quase. Tá quase. 199 mil. Olha lá. 200.613 agora. Finalmente. Vamos clicar aqui. Evoluir para o espaço. As escolhas feitas durante sua história evolutiva culminaram na formação da identidade de sua raça e em sua conquista do espaço. Seus traços não afetam apenas suas habilidades inatas, mas também garantem a você uma ferramenta única para o arsenal de sua nave. Ok. É isso aí. Nós somos militar, somos guerreiros. Os guerreiros pegam o que querem e nunca pedem permissão. A galáxia é um prêmio a ser conquistado pelo mais forte. Gente, nós somos guerreiros, galera, guerreiros. Bora lá. Ok, temos que construir aqui a nossa nave espacial, galera. Vamos construir a nossa nave espacial bem da hora. Deixa eu ver o que que eu vou fazer aqui. Espero que eu consiga fazer alguma coisa interessante.
acho que já tá bom, galera. O que vocês acham? Tem um radar aqui em cima, tem umas luzes e tal. Tem um treco maravilhoso aqui na frente, muito brilhante. E agora nós vamos pintá-lo. Olha que lindo, amarelo. Show de bola. Mas como a gente é militar, né? Era bom que fosse verde. Vamos deixar o BR, né? Porque aqui é BR, galera. Vambora. Partiu. Nave Luxus. Pode decolar. Você conseguiu desenvolver uma nave capaz de voar pelo espaço. Os céus chamam. A galáxia espera. O universo está ao seu alcance, desde que você consiga pilotar essa coisa. Bem-vindo ao espaço sideral. Bem-vindo ao ponto máximo da exploração em busca do desconhecido, a fronteira final. O espaço. Você controla a nave e desta posição vai liderar sua raça no avanço da civilização planetária para um vasto império galáctico. Vamos ver como você progride. Esta barra indica o seu progresso com relação aos emblemas que você ganhou e também com a sua proximidade do centro da galáxia. Aqui são os emblemas, olha, a barrinha de progresso agora mudou. Né? O controle da missão na superfície do planeta está ansioso para falar com você. Vamos aprender a usar o comunicador. Então agora vem aquele tutorialzinho básico de início de fase. Então nós temos que aprender a mexer com os negócios, certo? Painel de comunicações, né? Este comunicador de vídeo de curto alcance permite que você entre em contato com os habitantes do mundo abaixo. Você precisa estar orbitando o planeta para abrir o canal de comunicação. O sinal luminoso indica que você está recebendo uma transmissão. Ok. Isso daqui, apitando aqui com essa luzinha e tal, é que está alguém está chamando, né? Então, pena que essa parte está em inglês, né? Parabéns, cadete. Difícil. Bom, deixa aí pausa se vocês quiserem traduzir aí depois, vocês traduzem com calma, ok? Então, eu vou dizer que eu já sei comandar a minha nave. Estou pronto já para partir ou estou dentro? Ok, I'm in. Estou dentro. Dentro do que, mano? Eu queria entender o que ele quer. Ah, ele quer fazer um test drive na nave antes, para ensinar, né? Acho que é isso. Eu não sei se eu vou fazer ou se eu já vou direto dizendo que eu já sei, mas eu não sei nada, sou noob, mas eu sou doida, então eu vou dizer que eu já sei. Ok, então. Not yet. I changed my mind. Let's visit cities. Não. Eu sei o que eu estou fazendo. Me dê logo a minha nave para que eu possa viajar no espaço, tá aqui dizendo. Ou então, não, eu mudei de ideia, vamos visitar as cidades. Não sei, galera, acho que eu tô mudando de ideia mesmo. Então vamos visitar as cidades. Ok. Meus objetivos aqui aparecem desse lado. Aqui tá dizendo pra eu voar sobre a órbita de 7 cidades. Use o botão direito do mouse para voar e mais e menos para mudar a altitude, né? Para cima e para baixo. Então vamos lá. Isso aqui é mais um tutorialzinho de como pilotar a nave, exatamente.
Seus objetivos imediatos são mostrados aqui no registro da missão em miniatura. Você pode ver até 3 missões neste formato. Abra o registro da missão completo a qualquer momento apertando a tecla L. Aqui. Right click para começar a voar. Vamos orbitar aqui. Deixa eu ver aqui. É o mais e o menos, ó. Mais abaixa, menos sobe, legal. Vamos orbitar aqui sobre outros. Ó, ó. Ah, eu sou mal, eu sou péssima em voar, hein? Ok. Eu tenho que passar por cima dessas órbitazinhas aqui. Aí que tá. O bicho pega, mano. Aí que tá. Tá difícil esse controle aqui. Cada fase vai ficando mais complicado de mexer essa bodega. Pera aí, pera. Vamos com calma. Vamos parar aqui em cima. Mano, eu quero parar em cima da bola. Eu quero pegar essa bola aqui, cara. Que saco. Isso tá ficando irritante já. Mano, você não vai pegar essa bolinha? Tem que pegar a bolinha, bolinha, bolinha. Cara, tudo que eu queria era pegar essa bodega. Tem que passar de um jeito que eu consiga pegar. Cara, que saco, mano. Tô quase desistindo já. Aê, povo. Olha eu aqui. Estou aqui com a minha nave espacial, cara. Tá pensando o quê? Que eu sou o quê? Pouca porcaria? Eu só queria passar nesse negócio aqui. Faço. Tem alguma dica? Alguma coisa? Meu Deus do céu. Socorro-me. Aff, consegui, caraca. Meu, que saco. Meu, até pegar o jeito. Deixa eu ver. Vamos tentar outro agora. Olha, eu sobrevoei ali. Subi. Bem assim. Depois eu abaixei. Não aqui. Aê! Finalmente, cara. Uma hora a gente consegue. Consegui! Caceta. Não, é ali que você tem que ir, cara. Vai lá. Não se acanhe. É aqui. Só um pouquinho. Não! Aê! Caraca, falta 3, caceta. Sobe. Aqui. Vem aqui. Mano, aqui. Caracas. Por que que você andou? Aê. Tô bem. Tem mais um aqui. Meu, quem mandou? Aê! Eu acho que eu vou nubar muito nessa fase, pelo jeito. Ai, fi, consegui. Finalmente. Estão chamando de novo aqui. Muito bom trabalho, cadete. Ok, né? Sou. O que você quer de mim? Flav. Lebebnizor, Plovnash, and Glivniflav.
Agora nós somos um as da aviação. É ruim, ok. Painel ferramentas principais. Seu painel ferramentas é organizado por tipo. Sua ferramenta sensor fica no painel principal de ferramentas. Equipe sua ferramenta sensor clicando nela. Sensor. Isso? Ferramenta ativa. Sua ferramenta ativa é mostrada no retrato da nave aqui. Ah, tá. Para desativar uma ferramenta, aperte a tecla ESC. Ok, desativado. Certo. O que é para fazer agora? É para escanear espécies perdidas. Use a ferramenta de scan para entrar. Para entrar com informação sobre a criatura dentro do Sporpedia, sei lá, coisa assim. Então tá. Aqui temos uma criatura perdida aqui. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Clique nas plantas ou nos animais para obter mais informações sobre eles. Ah, tá. Falou. Abra aqui o painel de comunicação. Excelente! Nossos cientistas... Não sei o que lá, vão analisar os dados ou... O que você quer de mim, assim. Ele está mandando examinar espécies, mais espécies. E ele quer que a gente abduza alguns seres do espaço. Bom, não sei se vocês se lembram, né? Teve um dos episódios aí que a gente estava sendo meio que atacado por algumas naves espaciais. Eles estavam abduzindo, levando as coitadinhas das criaturas. E eles estão fazendo isso para fazer análise e conhecer também as espécies, né? Então, este é o seu painel de carga. Selecione o raio abdutor e então clique e mantenha pressionado o botão esquerdo do mouse sobre uma planta ou um animal para adicioná-lo ao seu compartimento de carga. Para descarregar um item de sua nave, selecione-o no painel de carga e então clique e mantenha pressionado o botão esquerdo do mouse na superfície do planeta. Ok. Vamos abduzir. Abduziu? Espero que sim. Bom, é para abduzir um Charizard Z, um animal. Vamos procurar o Charizard Z. Deixa eu ver aqui. Ai, o cara não quer ir. Bom, aqui diz que eu fiz coisa errada. Realmente, tinha que ter feito o esqueminha aqui. Bom, agora tem que drop off, jogar fora. E ele morreu. Derrubar criaturas de grande altitude as exterminará. Peça-os gentilmente. Tá bom, então vou ter que abduzir de novo agora só por causa disso. Ô, palhaçada. Ok, vamos lá. Agora vou ter que descê-los gentilmente, porque... Saco meu, né? Essa é boa. Tá, mas eu queria abaixar um pouquinho mais. Eu posso abaixar um pouquinho? Aê! Pelo menos não morreu. Ok, agora vamos falar de novo com o chefinho.
Agora temos que selecionar mini laser. O painel de armas contém todas as armas. Não, o painel de armas. O painel de armas contém todas as suas ferramentas de destruição e de defesa. Equipe seu mini laser clicando nele. Mini laser. Algumas ferramentas como mini laser consomem energia quando são usadas. Recarregue sua energia e sua saúde por meio da tela de comunicações. Este é um serviço gratuito quando realizado em seu mundo de origem. Legal. O que que eu tenho que fazer? Que bola é essa, mano? Aqui, vamos ver. Acho que eu tenho que meter fogo aqui nessa galera. Foi pro saco. Um abraço. Só faltam mais três. Onde estão as setinhas para me ajudar? Aqui. Falta só mais um. Cadê você? Só mais umzinho. Aqui, achei. E pronto, morreu. Bora lá. Estou pronto. Painel de comércio. Use o painel de comércio para comprar e vender ferramentas, especiarias e raridades. Os itens no seu compartimento de carga que podem ser vendidos aparecerão na base do painel de comércio. Clique nos itens que deseja comprar e vender. Legal. Propulsor interplanetário. Não. Propulsor interplanetário. Seu propulsor interplanetário básico que permite a você deixar a órbita do seu planeta. Vamos comprar. Capitão, prepare o seu traje de spandex. Estamos enviando você em uma jornada espacial. Achamos que não estamos sozinhos nesta galáxia. Recebemos alguns estranhos sinais de rádio do planeta Matos, que orbita a nossa estrela. Queremos que você vá investigar. Eu aceito. Nós louvamos você, capitão. Controle da missão, câmbio e desligo. Adeus. Parabéns! Você ganhou o emblema e o título de capitão. Minhas coleções. O botão Minha Coleção dá acesso ao registro da missão. Coleção de emblemas, coleção de ferramentas e coleção de raridades. Emblemas. Você ganha emblemas durante suas ações e aventuras no espaço. Conforme ganha mais emblemas, você terá postos melhores, com novos títulos, habilidades, ferramentas desbloqueadas. Ok. Ferramentas. Novas ferramentas são destravadas quando você ganha emblemas. Quando uma ferramenta for destravada, você poderá comprá-la no seu planeta de origem. Algumas ferramentas são consumíveis e devem ser restocadas após o uso. Outras ferramentas são permanentes e podem consumir energia quando são usadas. Ok, aqui é nosso painel de coleções e tals, armas, ferramentas principais, aquelas que a gente já tem, que a gente acabou de fazer o tutorial, que é o nosso mini laser e tal. Ok, pacote de colonização. Nós temos um pacote de colonização, que massa. E aqui são as outras ferramentas e habilidades que nós vamos adquirindo com o tempo. Certo? Fechando aqui então, use o botãozinho de menos ou o mouse wheel para sair do sistema solar, assim. Ok. Que massa, galera. Este é o sistema solar do nosso planeta Luiz. Não é isso? E com isso, o episódio fica por aqui.
Eu espero que vocês tenham curtido as minhas nubadas, mas esse episódio aqui foi apenas um tutorial de como mexer com as coisas dessa nova fase do jogo, né? Que parece que vai ser uma fase bem interessante, hein? Tá prometendo. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like maroto, fazer comentários e compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.